Yeah, nós estamos a ver bem tipo presidente. Não é pasta de dente, minha tropa controla no bolso da neck. Desde quanto já temos o trolho, o dia bem no calendário. Ninguém quanto que chega a minha grana, depois de 3 dias vou em Portugal. Assino o contrato com uma Versace. Porra, esse benga tá a ver bem, yeah? Smoke. Mas você é um meu vizinho, eu sempre te falo. Toda hora eu vi cantar perto do meu jardim. Você não vai a lugar nenhum. Aqui é Angola, caçule. Mas você quer que? Quer que com essa música? Quer ir com essa música, hein? Quer chegar até onde? Não vai a lugar nenhum. Ué, Mocota, é assim, não jogo o livro pela capa, yeah? Quando eu ser famoso, quando eu endireitar a minha vida, quero te ver à minha frente, vai ver. Angola, não é só porque nós não estamos num país tão desenvolvido. Talentos existem e vamos desenvolver, vai ver. Papo, tu estás a me julgar, boé. Já pagaste a renda da casa? Hein?